Investor Sina Husi Sangai se investe ni osan hamutuk milyang hitunolu ho di investe iha area hotel. Presidente Autoridade Raiua Roseiro Tiago Lobato explica investimento investor Husi Sina ne iha ona discussão no hato ona ba Presidente República José Ramos Horta no primeiro-ministro. Investimento nebe investor Husi Sina se halone maka reabilita no aumenta construção fon ba hotel nebe Raiua Hari Ona ho osan estado milhão Sanolo Resinhar. Aumorimos grupo investidor da apresenta o seu presidente, o grupo líder que a Caracola investe e a Coicuci e a reabilitação hotel o Eponian também Raioa investe tinha 14 milhões de dólares em hotel, mas o hotel é abandonado, ou não é afoto e a Italahar o uso do hotel, né? Então moço um grupo da China, o Shanghai, a do Caracalo investimento de 70 milhões de dólares no hotel. Nós devemos reabilitar o hotel, né? Mas bem, a do hotel é bom de Utah, e o hotel é que dia. Também né, é um investidor que começa a barra com o Baiacuzzi, então o hotel aí. Então, nessa atividade de investimento que é urgente. Ricardo e Raiua de Daunê sai centro para investidor estrangeiro na Bihakara que investe na capital e a Timor-Leste, onde envolve Raiua ter política no governo Nian, Lili Oensá acelera desenvolvimento e ao Ecusi ter programa Zona Especial Economia Social Mercado. Nuriante Fátima, VIP TV.